é bacana, viu? Economia assim, tá bem afastado, tem barulho de pessoa, só um barulho de cachorro assim, mas de resto, espero que não tenha mais cachoeira pela frente. Tem muita pedra, não dá pra arriscar remar, porque posso cair na água, né? E como essa câmera tá com áudio, com certeza fica aí. Parece que é mais fácil. Dá um canto pra... É isso aí, pessoal. Essa é a parte mais chata. Ligar e desligar a câmera no meio do rio. Falou, até mais.